Olá, pessoal, boa tarde. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa para o preparatório. Hoje nós vamos estudar sobre os elementos responsáveis pelos efeitos de ambiguidade, ok? Então vamos começar lendo as seguintes anedotas. O bebum entra no consultório e o médico lhe diz: "Eu não atendo bêbado." O bêbado responde: "Quando o senhor estiver bom, eu volto." "Doutor, já quebrei o braço em vários lugares. Se eu fosse o senhor, não voltava mais para esses lugares." Então, aqui nós temos um exemplo prático e claro de ambiguidade. A ambiguidade, meus amores, na linguística, ela também é conhecida como anfibologia. Ocorre quando um trecho, uma sentença ou uma expressão linguística apresentam mais de um entendimento possível, gerando problemas de interpretação no enunciado e dificuldades de comunicação. Entendam que a ambiguidade é um problema muito comum presente em diversas construções textuais e orais, estando muitas vezes relacionada à escolha do léxico e à sintaxe da sentença, ok? Ainda há alguns falantes que utilizam a ambiguidade como um vício de linguagem, e de fato ela é vista dessa forma, como um vício de linguagem, ou seja, como um desvio das normas padrão estabelecidas para a língua portuguesa. Embora a ambiguidade seja aceitável na linguagem lírica e na linguagem poética, devido à maior liberdade criativa nesse tipo de escrita, a ambiguidade, ela é um vício que deve ser evitado em textos jornalísticos, acadêmicos e mesmo durante a comunicação informal, enquanto troca de informações objetivas e precisas, já que a ambiguidade causa problemas nas interpretações das informações, ok? Vamos lá. Se nós citássemos a seguinte frase: "O garoto mal-humorado resmungou durante a prova." Então, quando eu falo que o garoto mal-humorado resmungou durante a prova, dá a entender que o garoto ele é sempre mal-humorado. Ou ele estava apenas naquele momento mal-humorado durante a prova. Então, uma posição em que você coloca a palavra, a expressão mal-humorado, pode interferir na interpretação da frase. Porém, se eu falar mal-educado, o garoto resmungou durante a prova. Então, neste caso, o garoto ele está sendo mal-humorado apenas naquele momento. Então, são esses tipos de vícios, de erros na colocação da palavra e também da sintaxe, que nós vamos evitar dessa forma a ambiguidade, certo? Deixa eu voltar para cá. Primeiro, o humor da primeira anedota é construído em torno da duplicidade de sentidos existente na fala do médico. A quem o médico se refere quando emprega a palavra bêbado? Obviamente se refere ao paciente, né, que acabou de entrar bêbado no consultório. Letra B. A resposta do bêbado, a quem ele imagina que a palavra bêbado se referia? Pela resposta do bêbado, ele imaginou que fosse o próprio médico. Dê outra redação à frase do médico, de modo que ela não apresente mais duplicidade de sentidos. Então vamos reescrever, eliminando a ambiguidade. Eu não atendo pacientes bêbados. Bem simples, né, pessoal? Então vamos para a teoria, ok? A ambiguidade, ela é um emprego de palavras ou expressões que permitem mais de uma interpretação. Embora possa ser usada como um recurso estilístico ou humorístico, ela é condenável quando atrapalha a transmissão de mensagem. Temos agora aqui o seguinte tópico: a ambiguidade como recurso de construção. Pessoal, a ambiguidade ela é utilizada com frequência como recurso de expressão
porém de textos poéticos, publicitários e humorísticos, em quadrinhos e anedotas, como nós acabamos de ler. Anedotas, como as vistas acima, por exemplo, fazem o uso da ambiguidade como recurso para a comunicação descontraída, a fim unicamente de provocar humor. Mas nós também podemos ver a ambiguidade como um problema de construção. Imagine que uma pessoa relate da seguinte forma por escrito a violência ocorrida numa partida de futebol. Vejamos. Durante o jogo, Lúcio deu várias caneladas em Guilherme. Depois, entrou Marcelo no jogo e levou vários empurrões e pontapés. Então, se o leitor do texto não assim, leitor do texto, ele não assistiu à partida, ele vai ter dificuldade para compreender o texto e a intenção comunicativa do narrador, porque o texto ele é ambíguo. Afinal, quem levou os empurrões e os pontapés? Marcelo, que entrara no jogo por último? E no caso, quem teria sido agredido? Foi Lúcio? Foi Guilherme? Foi Marcelo? Quem foi? Então, a ambiguidade nesta sentença, ela gerou um problema de construção. Vamos agora à ambiguidade na construção do texto a partir da leitura de Mário Quintana. Vamos lá, jardim interior. Todos os jardins deviam ser fechados, com altos muros de um cinza muito pálido, onde uma fonte pudesse cantar sozinha. Entre o vermelho dos cravos, o que mata um jardim não é mesmo alguma ausência nem abandono. O que mata um jardim é esse olhar vazio de quem por eles passa indiferente. Vejamos aqui a primeira questão. Ao lermos o poema, nós notamos que a palavra jardim, ela foi empregada de forma ambígua, possibilitando mais de um significado e mais de uma leitura para o texto. Que elementos do texto aproximam a palavra jardim do seu sentido literal, denotativo? São as palavras uma fonte, vermelho dos cravos, um muro para preservá-lo. Creio que a palavra preservá-lo é que realmente aproxima a palavra jardim do seu sentido literal. A letra B fala o seguinte: que versos quebram o sentido literal de jardim, gerando ambiguidade? Onde é que ocorre a ambiguidade nesse poema? O que mata um jardim não é mesmo alguma ausência nem o abandono. A afirmação ela soa contraditória, pois um jardim ele precisa de cuidados para existir. Reveja o título do poema. Que novo sentido a palavra jardim, acompanhada do adjetivo interior, ganha no poema? O sentido do seu mundo pessoal, íntimo, que para ser preservado deve ser olhado com bastante atenção. E de acordo com o eu lírico, o que é que mata tanto o jardim real quanto outro jardim do qual ele fala também? O olhar indiferente das pessoas que passam por ele. Os dois jardins, eles precisam ser olhados e precisam ser valorizados. Vamos analisar a ambiguidade na construção do texto publicitário, ok? Então aqui nós temos a seguinte legenda: 26º Anuário de Criação, São Paulo, 2001. Então temos aqui, nesta cadeira de rodas, você nem percebe que o Celestino Surso é paraplégico, Associação Desportiva para Deficientes. Então, aqui nessa cadeira de rodas, você nem percebe que Celestino ele é paraplégico, ok? Observe o anúncio e responda o que se pede. Que tipo de ambiente ele procura recriar? Profissional. O ambiente é sugerido sobretudo pela cadeira e pelos trajes da pessoa. Voltando aqui, realmente dá a entender que esse ambiente é um ambiente profissional, até porque na grande maioria das vezes essa cadeira de rodas, ela sempre está em ambientes profissionais como escritórios, por exemplo. O que a foto sugere sobre a pessoa retratada? Que se trata de um profissional de sucesso.
Percebe-se isso pelas roupas sóbrias e elegantes, assim como pelo modelo de cadeira que ele ocupa. Que expressão do texto é usada de modo ambíguo? Explique em que consiste a ambiguidade dessa expressão. Eu não sei se vocês conseguiram perceber, mas a ambiguidade, ela se encontra justamente na cadeira de rodas que está comumente associada à deficiência física. A cadeira de rodas do anúncio, porém, é uma cadeira que tem rodinhas, em geral usada por pessoas que trabalham em escritórios, como eu já havia falado, e pelo modelo costuma também estar associada ao sucesso profissional. Chegamos agora na temática semântica e discurso. Leia tira. Afinador de piano. Ah, entra. Esse é o piano. Quero que fique dessa finura assim, para não atravancar na sala. Cara grosso. Então, o que foi que ele fez, né? Simplesmente ele perdeu a paciência e resolveu a situação da ambiguidade. Porque aqui ele não falou de afinar o piano para que passe a ter um som bonito, um som harmônico. Para ele, era deixar o piano mais fino esteticamente. Não é assim. Então, é notável aqui a ambiguidade, certo? O humor da tira, ele é construído em torno do duplo sentido que uma palavra adquire no contexto. Qual é essa palavra? A palavra afinador. E como o dono da casa compreendia essa palavra? Como um profissional especializado em afinar, em tornar finos objetos, de forma, né, estética, deixar menor. Como afinador de piano compreendia a mesma palavra, ó, como um profissional que faz a afinação de instrumentos musicais. E quando alguém pergunta se uma determinada piscina é rasa ou funda, ela está querendo saber da profundidade da piscina e não da rasura. O que se quer saber em cada uma das perguntas a seguir? Este carro é caro ou barato? Ele está querendo saber do preço. Encerro por aqui. Eu espero muito que tenham gostado, que tenham aprendido. A ambiguidade, ela é um vício de linguagem que de fato deve ser abolido, ok? Das nossas produções textuais, a não ser que seja um texto literário, ok, meus amores? Então, o código de presença da aula de hoje é a palavra anfibologia. Presta atenção! Anfibologia. Certo? Espero muito que tenham gostado, que tenham aprendido. Espero ansiosamente por vocês lá no meu Instagram, @oxigé.professora. Não deixar de participar. Tchau, tchau.